Fala aí, galera do canal. Estamos aqui no Lava Jato do Emerson e da Keké. Vim aqui com o Ayrton. Não sei se vocês lembram dele. Estava sumido aí um ano. Voltou aí a... Tá trabalhando de novo aí. Tá entelhando umas casas ali. Na empresa de novo. Só olhando as bichinhas na rua. Bora. Vou mostrar aqui mais uma parte da restauração do Renegade. Estamos aqui na S10. Estão lavando aqui uma outra S10. Estão lavando não, já terminaram, parece. Paria Keké. Uma outra S10 grafite aqui, ó. Igual a do Track Trail. Eu não sei qual é o nome dele. É um cara que segue nós. Track Trail. É igualzinho, ó. Só que a dele tem uma barra de LED aqui. Aí, igual a nossa. Grafitona. Hã? Tá pintadinho aqui o rack. Aqui já tá estourando também, ó. Estourando não, na verdade era um cromado, caiu. Foi. Era um filetinho cromado desse aí. Bonita cor, né? Grafite. Lotado, lotado. A Keké aí. Keké Fitness. É. Tudo bem? Muito agora aí. Eu vi no aplicativo aqui que ligaram. Pode tacar água no motor à vontade. Não sei nem de saco não, mano. Deve ter botado, hein? Módulo. O gatinho dele é calminho, né? Era pra ser uma bomba d'água. Parece igual o meu. Mais velho. Mas tá rolando silencioso, né? Ferro já. Tá rolando caladinho, né? Tá lá no Nagarai. Controle da bicha aqui é boa, viu? Daqui pega. Ó, retrovisor ali acendendo. Ó, o retrovisor. Ela pega 1 quilômetro. É. E a grafitona ali é bonita. Alô aí, o Track Trail, o Instagram. Esqueci o nome do cara. Esqueci não, na verdade eu nunca. Eu acho que ele nunca me disse. Renegade tá ficando impecável, viu? Tô restaurando ele todinho. Ontem eu mandei colocar as 4 asas de urubu no canto. Tava desparafusada, frouxo. Todas 4. Amanhã eu vou mandar ele pro... Ali depois da mármore, no Itajubá. Porque tá com um rolamento ali no motor. Tá fazendo ruído. Ou é um rolamento, ou é uma correia. Tá chiando, tem um motor que... Foi a lama que pegou, né? Olha, até a lama, né, cara? Foi lavado antes, tá com uns 4 dias. Uns 4 dias que foi lavado, lá naquele outro cara lá, né? Lavei há 4 dias, vizinho Itajubá, onde era o feijão verde. Aí não... Esse jeito aí que tá. Pois é, não tem um dique lá, né? O dique é isso aí, que... Entra pra dentro. É. Entra pra fora, né? Ayrton Senna. Tem um Celta aqui. Um Gol geração 4, que eu tinha um preto. O meu era 4 portas. E a S10 é uma grafite lá.
Eu acho que ele deveria fechar o jato, né? Profissionar ele, né? Não vou. Eu vou dar uma pitaca ainda. O pai lá também já tá bom, né? Não, também. É. Quer que trabalhe também, ó. Tá escuro aí. Aí galera, só pra mostrar pra vocês um pouco, eu não gosto muito de. Eu não gosto de ver muito não, consertar carne e lavar. Que eu fico, ah, faltou aqui. Eu gosto de estar lá em casa, até chega brilhando lá e pronto. Tá aí as asas de urubu, ó. Eu entreguei lá de manhã, fui pegar 5 horas da tarde, olhei, tá no canto aí, ó, tá vendo? Aí, tá no canto e pronto. Olha, se eu for ver, eu já tô vendo aqui que... Ah, aqui já tá fora. Passa o dedo aí, ó, tá vendo? Não sei se ele não viu. Ah, tá aqui fora esse daqui, ó. Pro outro lado, se eu tivesse vendo, eu tinha dito, né? Mas eu vou lá amanhã fazer esse rolamento que a gente falei, ó. Na verdade, eu mandei ele olhar esse lado aqui, só era esse, né? Mas o cara que tem boa, né? Tinha conferido todas as quatro, todas os. Né? Hã? Qual é o que tem na outra, né? Ué, aqui também tava fora, ele tá arruela, ó. Aí dessa daqui, eu admiti ele só aqui, ó. Ela tava dentro. Aí se o cara tivesse. O cara tivesse um. Lutar com gente é difícil, né? Se ele tivesse uma boa. Ele tinha olhado aqui, ó, pra roubar assim. Né? Não, vou botar aqui, né? Vou pegar esse daqui logo. Né? Mas não tá fazendo. Estou vendo agora, né? Mas não tá. Nem tá feio, nem tá atrapalhando, não. Mas amanhã eu já dou esse toque aí a ele. Essa daqui foi só a tampa que eu mandei ele botar. Ela tava descravada aqui dentro. Eu acho que o Renegade de novo, eles vão retirar essa porqueira aí. Esse daqui, ele tava só na frente também, tava pra dentro, tava lá dentro. Pronto, foi só aquele cantinho lá. Aí ele tá com chiadeira enorme aqui, não sei se ele vai ligar agora o motor. Deixa eu ver se a chave tá aí. Acho que ele vai ensaboar tudo, né? A chave tá aqui não. Quando você liga, ele fica... Tsh, a lama pegou na correia aí, não rolar muito. Ah, pegou na correia, viu? Foi. Saboar tudo agora. Aí é bom. Tirar o poveró. Ah, compressor monstro. É o poverol já, hein? Poverol? Certo.
Qual é esse produto? Qual é esse produto? Aqui é o rosa e a Santa Caixa também. Santa Caixa e o Ana Rosa também. De nada, acho que é só da Costa com... não sei o que aí. Eu entendi só da Costa. Ah, aí tem produto, tem compressor. Meu compressor só aguenta 33 minutos. Aí tem que pegar uma asinha de novo. Essa mangueira top. Aí larga tudo. Show de bola, viu? Vou dobrar isso. Ainda tem muita coisa, ainda tem um coverall que é de baixo, ainda tem polimento, aspiragem, outro produto no motor. E tem água ali no Renegade, toda vida que abre. Amanhã eu vou entregar lá pra sair lá. Ali é a chave dele. E aí galera, espero que tenha gostado. Não vou ficar aqui o dia se filmando, né? Enxugando o carro. Né? Quando ele for entregar lá em casa, a gente faz aquela palinha lá na garagem. Aquela. Larga mesmo, né, mano? Vou perguntar de novo. Quer ser mesmo? Solta a costa. É. Solta a costa. Legal. Agora ele vai escovar os plásticos. E agora é um shampoo com... é shampoo mesmo. Hã? É shampoo mesmo que tem. Ah. Bem lavado, viu? Se bem que eu entreguei ontem pra ele ajeitar esse bicho, aí a mulher do cara ficou doente, que eu foi outro, né? Mas é a mesma oficina mesmo. Você vai ver essa peça aí, né? Foi o mesmo serviço. É, verdade. Agora vai ligar o motor daqui, né? Pegou.
O alarme já tá gelando. Parou até reviver a curva. Acho que tem um, é um bombrilzinho esse estupim de dentro? É, isso aqui é. De aço. Voltou o brilho, viu? Cabe artista. Se for por dentro do ar, só passa no dedo, não. É. O carro tá bem alto assim, dá, né? Lá em casa é ajoelhado, é. De baixo o cara entra ali embaixo, né? O cara pra baixo é mais fácil também, né? Já ajuda muito. Aí tem uns trailers. Vou cuidar, quero ver 3 horas quando chegar lá em casa zerado. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Fui.